Bom dia, meus amores. Bom dia, meus lindinhos. Tudo bem? Um bom dia cheio de amor para você, de alegria, tá? Tudo de maravilhoso para você, para nós, né? Tudo bem? Olha o tamanho do coração da Tia Rosa. Eita, Tia Rosa, o coração está enorme. De tanta saudade de vocês, tá? Tia Rosa, com muita saudade de vocês, tá? Tudo bem com vocês? Graças a Deus, né? Que dia lindo, Tia Rosa. Ah, Tia Rosa, tô com uma preguicinha, acordei agora. É, quando a gente acorda dá uma preguicinha mesmo, né? Mas aí a gente, ó, show preguiça, manda a preguiça aí, hein? Bora, vai embora, preguiça. É dia de alegria, é dia de felicidade, é dia de brincar. Tia, mas a gente não pode. Pode sim. A gente cria várias brincadeiras em casa, né? Com a mamãe, tia, mas a mamãe tá ocupada. Mas você pede um tempinho a ela, né? Que aí ela brinca com você, né? Ah, muito bem, né? A tia Rosa passou ali. A tia Rosa, ao vir para a escola, via só o quê? Olhando o tempo, o dia lindo, a natureza bela, tudo maravilhoso, é isso aí, gente, tá? Então, assim, muita saudade mesmo de vocês, tá? Quem está em casa, quem não pôde estar presente na escola, né, presencial. Aí a gente, ó, como a tia Rosa mostrou, coraçãozinhos muito grande, né? Enorme, de tanta saudade de quem está em casa, né? Porque quem está presencial, a tia Rosa não pode abraçar, né? Mas pode cotoveladinho, ó, nos tocar assim, tá bom? É, mas aí quem não pode vir, né? Aí a gente manda muitos beijos assim para vocês, abraço bem forte, tá? Sinta-se abraçado por nós, tá bom? E aí, para a gente iniciar o dia maravilhoso, vamos iniciar o que, Tia Rosa? Agradecendo. Agradecer é muito bom, gente. A gente é, no final, quando a gente tem alguma coisa, a gente ganha alguma coisa, a gente não fica feliz? Pois é, pois a gente precisa também agradecer por tudo que Deus nos dá. Olha aí que maravilha! A nossa vida. A vida das pessoas que nós amamos, o pão de cada dia, o ar que nós respiramos, ó, a tudo aquilo que nós podemos, o quê, tia, ver, né, enxergar através da nossa visão. É, nós temos muito que agradecer, tá? Muito mesmo. Aí a tia Rosa lembrou, sabe de quê? Daquela oração que nós sempre fazíamos ali na quadra, a oração do Santo Anjo do Senhor. Quem lembra? Vamos fazer? Você lembra ainda? Lembra, né? Essa é uma oração que nós não podemos esquecer, tá? E também a oração do Pai Nosso, tá bom? Então nós vamos agradecer hoje dessa forma, como tia, fazendo a oração do Santo Anjo do Senhor, pedindo proteção, pedindo que ele nos guarde, não só nós, mas também a nossa família, né? As pessoas que nós amamos, nossos coleguinhas, nossos vizinhos, nossos familiares mais distantes, os próximos também, né? Mas nós também precisamos agradecer por todas as pessoas do mundo inteiro. Não só aquelas que nós amamos, né? Mas todas aquelas do mundo inteiro que são também nossos irmãos, tá bom? Então a Tia Rosa trouxe, né, a oração do anjo, o anjo do Senhor. Vamos lá? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador. Se a ti me confiou a piedade divina,
Sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito, Senhor, a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação. Nos livrai, Senhor, de todos os males. Amém! Essa palma é para Jesus, né? Por esse dia lindo que Ele nos oferece, esse dia lindo que Ele nos permite estar nele. É sim, né? E aí Ele nos dá tudo de bom, tudo de maravilhoso. Nós é que muitas vezes não sabemos agradecer. É, e às vezes aquilo de tão bom e maravilhoso que Ele nos dá, a gente acaba contribuindo para a destruição, né? Como a natureza. Tia, eu nem não estou cortando árvore, não estou fazendo nada, mas a gente, de uma certa forma, quando a Tia Rosa fala nós, né, está falando da humanidade, tá? Dos seres humanos, né? Você que é uma criança, né, que não tem, tá? Não faz esse tipo de coisa, né? Mas se a gente, nós seres humanos estamos contribuindo para a destruição do nosso planeta, né? Tão maravilhoso que Deus nos deu, cortando as árvores, matando a floresta, queimando, né? Matando os pássaros, as aves, sujando os rios. E nós precisamos da água para viver. Tia, mas eu não sujei, só joguei um papelzinho lá no chão. Não tinha onde eu colocar, não tinha nenhum cesto lá. Eu coloquei, joguei ali no chão, no cantinho, mas ninguém viu. Viu sim, né? Papai do céu vê. Então, essa é uma atitude que nós não podemos fazer. Ah, tia, eu ia colocar onde? Papelzinho. Ó, dobra, coloca no bolsinho. Ou então dobra, coloca na sacola. Quando chegar em casa, coloca no lixo. No lixo da mamãe. Né? Lá no cestinho de lixo que é a mamãe, da mamãe em casa. É, ninguém pode jogar, não. Tia, mas era só um papelzinho. Olha, mas quantos papelzinhos as pessoas não jogam no meio da rua? Já imaginou se juntar todos eles? Vai ficar uma montanha, né? Por isso que nós precisamos fazer a nossa parte, não jogar. Nem que seja os papelzinhos de bombom, que é tão pequeno, né? Mas a gente não pode. Nós temos que cuidar do nosso planeta. Porque o nosso planeta também é a nossa casa. É a nossa casa comum, tá? É aquela onde todos os seres vivos estão inseridos. O planeta é a nossa casa, a casa de todos os seres vivos, tá? Existente no planeta. Vivos e não vivos, né? Porque também tem os seres que não têm vida. Tia Rosa, nós vamos trabalhar o que hoje? Ah, hoje a Tia Rosa vai dar matemática, tá? Na nossa última aula, a Tia Rosa não deu matemática, não foi? Mas era por causa das provinhas, tá bom? Mas hoje a Tia volta para a matemática, vai dar matemática de novo, tá bom? E aí, Tia Rosa, o que é que nós vamos ver em matemática? Você já viu lá a sua agenda? Viu a sua agenda? Que bom, né? Tio, o que é o nosso conteúdo lá na nossa agenda? Vamos ver, você já viu, a mamãe lhe ajudou? Deixa eu pegar aqui o livro. Nosso livrinho de matemática, né, ó, ok? O que é que nós vamos ver, Tia Rosa? Você vai abrir lá na página 87, na página 87. Eita, tia, nós estamos quase terminando o nosso livro. Exatamente. Na página 87 tem o quê? Tia, tem medida de tempo. Lê aí. Vamos ler? Medida de tempo. Tia, o que é isso? Medida de tempo. Eu nem sei o que é isso. Medida? Pode medir o tempo?
Tia, então o que é isso, tia? Medida de tempo. Nós vamos medir o tempo? Não, meus amores. Nós vamos falar do tempo, né? O que é que representa o tempo? Quais são as coisas que representam o tempo? A tia Rosa trouxe aqui. Deixa a tia Rosa colocar logo aqui. Deixa eu ver. Medida não é esse. Pronto. Aí a tia Rosa trouxe aqui, ó, pra gente trabalhar. Medida de. Lê aí, pra tia ver. Medida de. Tia, medida de tempo. Muito bem, nós vamos trabalhar medida de tempo hoje, tá? Tá bom? Nós vamos trabalhar juntos. A tia Rosa vai colocar bem aqui. Tia Rosa, cadê o nosso bom dia? Ah, mas aí a tia Rosa, ó, vai falar também outra coisa muito maravilhosa. Que a tia Sueli trabalhou, tá trabalhando, né? A tia Sueli, a tia Luciana, a tia Adriana. Trabalharam o quê, tia? Ó, deixa eu te tirar aqui. Nosso projeto. Qual é o nosso projeto que a tia Sueli e a tia Adriana e a tia Luciana falou a semana passada? Qual foi? O projeto Gentileza, tia Rosa. Exatamente, projeto Gentileza. Olha como é bom a gente ser gentil. Sabia que quando as pessoas gentis, quando elas chegam, todo mundo gosta? Olha, lá vem a Maria. Maria é tão educada. A Maria é uma menina maravilhosa. Quando ela chega, ela dá bom dia. Quando ela sai, ela dá tchau. Quando ela se despede. Ela deseja tudo de bom para as pessoas. Ela ajuda. Tia, então, isso é gentileza? É, a tia Sueli estava falando que a tia Rosa viu. Não, gentileza gera gentileza. Viu? Então, quando a pessoa chegar para você de bom dia, o que que você deve fazer? Responder, né? Bom dia! Você está bem? Estou bem, e você? É uma gentileza gerando uma outra gentileza. É. Ah, tia, mas você pediu. Eu cheguei, meu coleguinha estava sentado na minha cadeira, que eu sento todo dia. Ai, fiquei tão chateado. Não, meu amor. Use a gentileza. Ô, minha amiga linda, maravilhosa. Essa cadeira eu sento nela. Você poderia sair, por favor? Aí ela sai, você usou a gentileza, a pessoa vai sair também. Sim, minha coleguinha. Saiu sim. Então tudo se resolve maravilhosamente bem, usando a gentileza. Por isso que nós dizemos assim, ó, gentileza gera gentileza. É isso aí, tá? Então, nosso projeto, gentileza. Deixa eu botar aqui de novo. Ó, gentileza gera gentileza. E o nosso bom dia, tia? Tia Rosa já deu, mas a tia Rosa esqueceu de colocar aqui, ó. Bom dia. Olha, o nosso bom dia não pode faltar. Mas o falar, tia Rosa, mas a senhora já deu bom dia. Dei, mas a tia Rosa vai escrever aqui. Tá, pra ficar bonitinho. Nosso bom dia, lindo e maravilhoso. E aí, tia Rosa? Vamos trabalhar o quê? Medida de tempo. Medida de tempo. Olha a figura que tem aqui. Vocês estão vendo essa figurinha aqui? Esse é um relógio bem antigo. Antigamente, as pessoas não usavam relógio de pulso. As pessoas não usavam relógio de colocar na parede. As pessoas usavam que esse relógio, ó, ele servia para medir o tempo. Então é de vidro, né, tico? Então tia, cheio com areia dentro. Quando vira, quando ela desce toda, né, descia, né, toda aquela areia. Então era sinal que já era meio-dia ou então meia-noite, tá? Olha como é legal. Vocês viram, né? A tia Rosa mostrou bem pertinho. Então, medida de tempo.
Então, o tempo, a gente pode avaliar o tempo de várias formas. Olha aí no teu livro. Tia Rosa, no meu livro está dizendo, vamos lá, diz assim, olha, as unidades de medida de tempo foram criadas pelo homem para registrar e organizar o seu dia a dia. Muito, exatamente, foi por isso que foi criada a unidade de tempo, para organizar o nosso dia. Já imaginou se não existisse essa organização? Papai ia sair para trabalhar e não sabia nem que hora ia voltar, porque não tinha como saber a hora, como saber o tempo, só, tá escuro, já vai para casa, né? Então, foi necessário organizar, tá? Fazer uma organização para a gente, né, nos orientar durante o dia e a noite também, tá? Então, essa unidade de medida de tempo, tá, foram criadas pelo homem, do homem muito inteligente. E essa foi uma coisa maravilhosa que o homem inventou, né? A organização do tempo, a unidade de medida do tempo. Senão a gente ia trabalhar dia e noite, dia e noite, dia e noite sem parar. Não pode, né? Nosso corpo não aguenta, tá bom? Então, todo dia, olha aí. Tia, eu me levanto 7 horas. Quando eu me levanto, né? Ao levantar, eu escovo os meus dentes, vou para a mesa, vou tomar o meu café, vou brincar. Quando é 8 horas, tia, a minha mãe me chama. Bora, vamos fazer a atividade. Aí, eu vou fazer a atividade. Então, tem o quê? Tem um tempo, né? Tem a medida. Então, há uma organização do tempo, tá? Da hora que você levanta até a hora que você vai deitar. Dá, começa. Então, todos os dias, né? Então, o tempo, a unidade medida do tempo, ela foi criada exatamente para organizar o nosso dia a dia. Todos os dias a gente usa a medida, essas medidas. Dá. É só tomar uma água, gente, tá? Então, vamos lá. Na medida de tempo, a gente usa alguns objetos para saber, né? Para saber qual é a hora. Por exemplo, qual é a hora do almoço, a hora do lanche, a hora de acordar, a hora de deitar, né? De dormir. Então, nós temos vários objetos que organizam a nossa vida nesse sentido. Aí, tia, quando é 8, 9 horas, a minha mãe diz, bora, tá hora de dormir. Ela olha para o relógio e diz, ó, hora de dormir, bora, escovar os dentes e vai para a cama. Olha aí, organização do tempo, tá certo? Então, a tia Rosa vai mostrar agora para vocês qual é o objeto que mais nós usamos durante o nosso dia. Qual é? Olha aí, olha aqui, que legal. Um relógio, tia, para a gente saber que as horas. Olha que legal, nosso relógio. Lindo, né? Deixa eu colocar ele aqui. Olha aí, que bacana. Lindo nosso relógio, olha aí. Esse relógio, todos os relógios são usados para quê, tia? Para marcar o tempo, para marcar as horas. Tia Rosa, vai. Vamos lá, tia Rosa. Olha só que legal. O relógio, gente, né? Como a tia já falou, o homem criou o relógio para nos ajudar durante o nosso dia a dia. Como, tia? Um minuto.
Olha só pra cá. A mamãe diz assim, ó: bora, menina, hora de acordar já é 7 horas. Aí vamos medir, ó. 7, cadê o 7? Olha só. O nosso relógio, ele vai marcar o nosso o tempo. Tia mamãe disse que era 7 horas. Bora acordar, menina, 7 horas, assistir a aula. Olha só. O ponteiro pequeno, ele está marcando a hora. Então, é que horas? 7 horas. O ponteiro grande, para ser uma hora exata, tá? O ponteiro grande tem que estar aqui, ó, no 12. No 12 ou aqui no 60. Ok? Ok? Então, é 7 horas, tá? O relógio, bora, acorda. Vai escovar os dentes, tomar café para assistir a aula de matemática. Bora lá, pronto. Aí a mamãe olha para o relógio e diz, ó, 7 horas, hora de acordar, ok? Quando é? 9 horas, ai tia, já estudei tudo, 9 horas a minha mãe me chama. A minha mãe me chama, olha, 9 horas, tem que a setinha pequena para o número 9. E a setinha grande, a setinha maior, corrigindo o erro da tia Rosa, maior, né, ó, está indicando, está apontando para o número 12. Ok? 12. Então, é, que hora é essa? 9, 9 horas, tá bom? 9 horas. Então, o relógio é uma medida de tempo, né? Tem aí no seu livro. Tia, tem também. Então, os relógios nos mostram a hora, os minutos e os segundos. Aí a tia Rosa mostrou aí para você a hora, não foi? Pronto. O ponteiro pequeno, quando ele estiver apontando para qualquer número desse, é a hora. Tia, mas aí a hora exata? Só é exata quando o ponteiro maior estiver apontando para o 12, ó. Tia, então, o ponteiro pequeno marca a hora, o ponteiro maior, né? Maior marca os minutos, tá? E aí tem outro fininho que ele vai marcar os segundos, que é o mais rápido, tá bom? Então, o menor marca a hora, o maior os minutos e o outro que não tem aqui, tá? Ele marca os segundos, tá certo? Ele vai girando. Tia, quando o ponteiro maior tiver no número 12, ele está marcando o quê? Uma hora exata, tá? Se ele estiver apontando para o 10, é 10 horas. Mas isso, o ponteiro maior tem que estar aqui no 12, tá? Então, tia, 9 horas. Se ele estiver apontando para o 11, 11 horas. Tia, se ele estiver apontando para o 1, 1 hora. Né, ó? Se for durante o dia, uma hora no nosso calendário chama 13 horas, que a gente vai contando, ó. 1, 2, madrugada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, viu? Aí a gente vai. Mas isso vocês não precisam saber agora, meus amores, tá? Tia, então quer dizer que o ponteiro grande, ele marca o quê? Os minutos. Ele vai passando. Ó, do 12 para o 1, equivale a 5 minutos. Se ele tiver no 2, 10 minutos. Porque cada espaço desse é 5 minutos, tá? Ó, 5, 10. Se ele tiver no 3, tia, 15. Se ele tiver lá no 6, tia, é 30. Tá, ó, tá vendo o número 30 branco aqui? Também está representando o quê, tia? Os minutos, tá certo? Ok? Aí ele vai, de acordo que ele vai girando, é mais 5 minutos, ó. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50.
55, 60. Quando ele chega bem aqui no 60, que é o, também é o 12, ó, ele está marcando uma hora exata. Tia, ele está agora no 12. Que hora é? Aí você olha para a setinha menor, ele vai estar apontando para um número, tá? E a maior vai estar apontando para o 12 ou aqui no caso 60, tá bom? São 60 minutos. Ok? Então no relógio marca-se a hora, os minutos e os segundos também, tá? O segundo é bem rápido. Você olhar para o relógio da mamãe, olha o relógio da tia Rosa. Quando, tem um ponteirinho fininho aqui que ele vai bem rápido. Olha para o relógio da mamãe, ele vai bem rápido, tia. Exatamente, tá? Ele vai bem rápido. Aí nós temos também outro tipo de relógio que marca hora. Tia, mas ele marca hora? Marca sim. Ele é chamado de relógio digital. Olha, esse aqui é lindo, né? Esse aqui não é tão lindo, mas só para a gente representar aqui o nosso relógio digital. Tia, nosso relógio digital, tia, pode ser de pulso também, no braço? Pode, tá? Ele não tem os ponteiros, ele tem só dá os números, né? Ele vai mudando, tá? Automaticamente. Tia, que tá marcando que horas? Tá marcando, ó, 06. Aí os pontinhos é que vai separar a hora dos minutos, tá? Aí o número que aparece aqui é os minutinhos, então aqui tem zero. Ó, 06, que é 6 horas. Aqui é 6 horas em ponto. Por quê? Porque tem 00, ó, não tem nem um minuto aqui, nem segundos, tá bom? Então tá marcando 6 horas, tia, em ponto. Exatamente, tá bom? Então é o nosso relógio digital. Tá? É aquele que geralmente as crianças usam ele. Por quê? Porque a criança ainda não sabe direitinho a hora no relógio de pulso, né? Ou no relógio com os numerozinhos, tá bom? Então a mamãe compra um relógio de pulso. Tá certo? Ok, meus amores? Gostaram do nosso relógio? Legal, né? É isso aí. Então vamos. Tia Rosa, mas aí tem outra coisa que está medindo também o tempo. Faz parte da medida de tempo. O que é que nós temos aí no livro? Olha aí para o teu livro. Tia, tem um menino segurando assim, ó, ano comum igual a 365 dias. Ah! Isso é o quê? Tia, é o calendário. Isso, calendário. Deixa a tia Rosa colocar agora o nosso relógio lindo e maravilhoso. Vou botar aqui, tá bom? Nós ainda vamos utilizar ele, tá certo? Deixa eu tirar aqui. Olha, gente, é muito lindo esse relógio. Tá vendo? É um relógio animado, medida do tempo, né? Ó, bem animado. A gente... Tá ele aqui do ladinho. Tia, então na medida de tempo nós temos também o calendário. Exatamente, nós temos o calendário. Olha aí, calendário. Na medida de tempo nós temos o calendário, tá bom? Vou botar bem aqui. Ok? Aí a tia Rosa trouxe pra gente ver também o calendário. Olha só. Calendário. Deixa eu botar aqui uma fitinha aqui pra... Tá vendo? Nome calendário.
Calendário. Leia aí com a tia. Calendário. Tia, e o que é o calendário? O calendário, ele já não vai marcar a hora, tá certo? Porque nós trabalhamos agora. O que, tia? O relógio, não foi? Nós falamos sobre o relógio de pulso, o relógio de parede, ou o relógio o digital, né? O relógio de números também, tá certo? Tá bem aqui. Nós trabalhamos o relógio. Aí o relógio pode ser. A tia já mostrou pra vocês, né? Como é, pode ser digital. Tia, o relógio digital marca a hora? Marca. Marca os minutos e os segundos também. O relógio de pulso de números, que foi o que a senhora mostrou aí no relógio ilustrado aí, também, né? É, nós chamamos relógio de números. Por quê? Porque ele vai, a gente fica olhando, ó. Quando não tem número, tem uns pontinhos, tá? Marcando as horas, tá? E os minutos e os segundos. Ok? E aí nós temos também o calendário. Tia, para que serve o calendário? O calendário, gente, a gente já faz uma organização de um tempo bem maior, ou seja, de um ano, o ano inteiro. Por exemplo, 2020, né? Um ano bem. Então, 2020, tia, tem um calendário de 2020? Tem, tá bom? Então, o calendário é uma tabela que registra os dias, as semanas, os meses e o ano. Então, ela registra os dias. Os meses e o ano. Então vamos ver, tia, como é isso, tia? Aí a tia Rosa trouxe aqui um calendário que a gente sempre usa na escola, né? Esse aqui é o de mesa, tá bom? Coloca na mesa. Aí a gente vai passando, ó. Aí a gente vai passando o que, tia? Vai só passando os meses, né? Então vai marcando os dias. Por exemplo, aqui, tia, qual é o mês que está aí? Novembro. Que é o mês que nós estamos agora, né? O mês atual, novembro, tá bom? Aí aqui tem todos os dias, tá? Do mês de novembro. Do dia 1º até o dia 30. Porque o mês de novembro tem 30 dias. Então, ele marca, tá marcando, tá aqui. Os dias, a quantidade, tia, tem 30 dias, mês de 10 de novembro? Isso. Do dia 1º até o dia 30. Ainda tem mais organizado ainda. Por quê? Porque tem os dias da semana: domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. É, então, tudo é organizado, viu, gente? Ó. Aí a tia Rosa trouxe aqui. Vamos lá, tia. Tia, qual é o primeiro mês do ano do nosso que tem no calendário? Qual é? Janeiro. Janeiro é o primeiro mês do ano, qualquer ano, tá, gente? Pode ser todos os anos, o ano começa com o primeiro mês, janeiro. Depois de janeiro, tia, qual é o mês que vem depois de janeiro? Você sabe, diz aí, tia Rosa. Qual é? Fevereiro, né? Fevereiro. Depois de fevereiro, qual é? Você sabe também. Qual é, gente? Diz aí pra tia Rosa. Tia Rosa, é março, ó. Janeiro, fevereiro, março. Exatamente, março. E depois do mês de março? Depois de março, qual é? Digam aí pra tia Rosa. Você sabe? Sabe sim, gente. Qual é? Já tinha só pegar aqui uma fitinha. Você sabe qual é? Vê aí, ó. Janeiro, fevereiro, março.
Abril, exatamente, olha. Abril. Depois de abril, maio, tia, é maio. Muito bem, gente. É maio mesmo. Maio, que nós falamos que é o mês das mães, né? Maio, olha aí, maio. Depois de maio. Qual é? Junho? Exatamente, mês de junho. Mês de junho. Olha, o mês de junho é o mês mais maravilhoso no sentido assim de festa, né? Que é as festas juninas, que a gente come aquele bolo gostoso, bolo de milho, aquele vatapá, milho verde, ai, tinha aquele munguzá, canjica. Ai, é uma delícia, né, gente? E relembrar isso é muito bom. Chega a dar água na boca, né? As nossas festas de São João. Depois de junho, tia, é julho, mês de férias. Exato. Nos anos normais é o mês de férias, né? Esse ano foi um pouquinho diferente, né? Nossas férias foi bem antes. Mas nos anos normais, né? Nos anos, né, comum, julho é o mês de férias. Tia, depois de julho, quem é? Deixa eu te pegar aqui uma fita. Depois de julho é agosto, né? Agosto, tia Rosa, muito bem. Aí depois de agosto vem setembro, outubro, né? E aí a gente vai vendo aí os. Bora lá. A tia Rosa vai colocar bem aqui porque não dá mais, tá aí, ó, agosto. Agosto. Depois, tia Rosa, setembro. Setembro. Depois de setembro. Qual é? Tia Rosa, outubro. Muito bem, outubro. Outubro. Depois, novembro. Novembro. Depois de novembro, dezembro, tia Rosa, aí encerra o ano. Aí começa, encerra o ano para começar o novo ano, né? Tá certo? Exatamente. Então aqui, só te pegar aqui a fitinha para colocar o mês de dezembro, né? Pronto. Que, ah, tia Rosa, então quer dizer que o mês tem. Vamos contar. Quantos meses tem o ano? Vamos lá, conta aí, ó. 1, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Tia, tem 12 meses. Exatamente. Então, tudo isso aqui, gente, é para organizar a nossa vida. A vida do ser humano, né? Então, tia, mês de janeiro tem quantos dias, tia? Aí nós também, o calendário, tá? Além de estar organizado os meses, a semana tem também os dias, né? Os dias e a semana. Gente, o mês de janeiro, ele tem 31 dias. Tia, fevereiro. O mês de fevereiro é um pouquinho mais complicado, porque tem anos, né? Tem ano que o mês de fevereiro tem 28 dias e tem anos que ele tem 29 dias. Tia, estranho, é. Mas na frente vocês vão aprender por quê, tá bom? Então, mês de fevereiro ele tem 28 dias, mas em 4 anos ele tem 29 dias. É isso, tia? Exatamente, tá bom?
Próximo. Ah, gente, mês de março, tia, tem quantos dias? Mês de março, meus amores, tem 31 dias também, assim como janeiro. Ó, janeiro tem 31, março também tem 31. Tia, e abril? Abril ele tem um dia a menos, tá? Então ele tem o quê, tia? Tem 30 dias. Maio tem quantos dias, tia? Maio. Aí maio ele já tem 31 dias também, assim como janeiro e março, tá? Ó, janeiro e março, aí ele tem 31 dias. Tia, e abril? Abril? Não é abril, né? Agora nós vemos o quê? Tia, junho tem quantos dias? 30, ó, 30 dias, tá? Ok? Tia, e julho tem quantos dias? Julho tem 31 dias. Só te pegar aqui a fita. Ok? 31 dias. Ó, muito bem, né? 31 dias, tá certo? Tia, então tem mês que tem 30 dias e outros tem 31? Isso, tá? E assim como fevereiro, fevereiro é o único mês que ele tem ou 2 dias a menos ou um dia, tá? Menos do que os outros meses. Vai depender. Agosto. Agosto tem 31, ó. 31 dias. Tia, setembro tem quantos dias? Setembro. Setembro tem 30 dias, tá? 30 dias. Outubro, tia. Outubro tem 31. Novembro, tia. Novembro tem 30 dias, tá? Novembro tem 30 dias. Dezembro, tia. Falta só dezembro. E dezembro a gente diz assim, ah, está chegando dia de comemoração final de ano, dia 31 de dezembro. Olha, a gente comemora o quê? Réveillon, né? Pronto. Muito bem, olha aí. Janeiro tem 31, fevereiro 28 ou 29, março 31. Abril tem 30, maio tem 31, junho 30, julho 31, agosto 31, setembro tem 30, outubro 31, novembro 30 e dezembro 31 dias. É o nosso calendário, tá? Calendário do ano inteiro. Exatamente, tá? Só tá faltando o que aqui? Tá faltando alguma coisa aí, o que é? Tia, semana. E cada mês, gente, ele é organizado por semana. Semana e os dias da semana. Aqui nós temos 31 dias. Esses 31 dias é organizado por semana. Tá bom? Qual é o primeiro dia da semana? Segunda. Não, é não. Se você olhar no calendário, eu tinha mostrado aqui o calendário para você, ó. O primeiro dia da semana é esse aqui, ó. Primeiro dia da semana. Então, que dia é esse? Domingo. Domingo, tia Rosa. Tia Rosa, então quer dizer que domingo é o primeiro dia da semana? Aqui, ó. Tá vendo? Domingo. Então, domingo é o primeiro dia da semana. Quem vem depois de domingo? Segunda. Então, a segunda-feira não é o primeiro dia da semana. Mas a gente inicia os nossos afazeres para trabalhar, né? Na segunda-feira, tá bom? Então, é organizado o mês, ó. Tem, por exemplo, nós estamos em novembro. Novembro tem quantos dias? Cadê? Novembro, 30 dias, tia. Então, tá aqui, ó, no calendário marcando 30 dias, ó. Tá vendo aqui? Então, tá tudo organizado na semana. Segundo, domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Aí volta de novo, né, ó, 8 no domingo, aí vai de novo até sábado, volta de novo pro domingo, ok? Esse é o nosso calendário para organizar melhor o nosso dia a dia. O calendário da semana para organizar a semana. O calendário do mês para organizar o mês, do ano para organizar o ano, tá bom?
Ai, tia, meu aniversário no mês que vem. Mês que vem é o quê? Dezembro, né? Nós estamos em novembro, no próximo mês é dezembro. Ah, tia, o meu foi em janeiro. Muito bem, viu como é para organizar o nosso dia a dia? A gente saber a nossa data de aniversário. Tá certo? Ok? Ok. Deixa só um minutinho, tá bom? Pois é, gente. Então, tudo isso. Olha como o homem é inteligente, né? Ele fez tudo isso para organizar a nossa vida no nosso dia a dia. Ok? Exatamente. Cabeça. Tá bom, meus amores? É exatamente isso. Para organizar, já imaginou se não tivesse organização no nosso dia a dia? Se não tivesse uma semana organizada? Isso ia ser tudo confuso, tia. Exatamente, ia ser muito confuso, não era? Muito confuso mesmo, tá? Isso, muito confuso. Ninguém ia aguentar fazer. Ah, tia, ia ser uma confusão danada. Iria mesmo, viu? Uma confusão imensa. Ok? Lá na página 88, na primeira questão, agora nós vamos trabalhar, ó, tá bom? Trabalhar escrita. Ai, tia, tem uma musiquinha, tem uma leitura aí. Vamos fazer a leitura junto com a tia? Vamos lá. Ele disse, ó, leia o trava-língua. Tia, um trava-língua. Depois tente dizê-lo bem rápido. Vai lá, tá? Junto comigo. Vamos lá. O tempo. O título é O Tempo, tá bom? O Tempo. Vamos lá, o que é que diz? O tempo perguntou ao tempo quanto tempo tem. O tempo respondeu ao tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo tem. Agora ele pede você falar ali, bem rápido, vai, bem ligeiro. O tempo perguntou ao tempo quanto tempo tem. O tempo respondeu ao tempo que o tempo que eu tanto tenho. Ah, a tia enganchou agora, olha. De novo. O tempo perguntou ao tempo quanto tempo tem. O tempo respondeu ao tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo tem. Ixi, a tia conseguiu agora. Viu como é difícil? Então o tempo perguntou para o tempo. Tempo, qual é o tempo que tu tem? Ele disse o mesmo tempo que tu tem. O tempo tem. Então, assim, essa é só pra gente, um trava-língua pra gente brincar, tá, gente? Mas fala sobre o tempo, né? Olha aí, ele tem dois desenhos aí, duas figuras, tá? Nesse trava-língua, que marca o tempo. O relógio antigo, que não existia números nem ponteiros, nem era digital. E o relógio de pulso, né? Nesse caso aqui, era o relógio de bolso, tá? Que é. Os homens mais bem antigos, mais antigos, usavam no bolso para saber que hora era. Tá? Legal, né? Ok? Deixa eu só te ver aqui a nossa página. Pronto, vamos lá na página 87 a 89. A segunda questão, gente, olha. A segunda questão diz assim, ó, você acha possível saber quanto tempo o tempo tem? Converse com o seu professor ou seus colegas. Mas como você está em casa nesse momento, converse com a mamãe e com o papai, tá bom? Certo? Eles vão te responder, a mamãe e o papai. E a terceira questão também vai ficar para casa. Por quê, tia? Porque está perguntando sobre você. É perguntinha pessoal. Diz assim, ó, consulte um calendário e escreva a data e o nome do dia da semana em que será, foi ou que já foi, né? Quem já fez aniversário ou foi o seu aniversário este ano. Quem já completou ano? Já se passou, né? Então você vai colocar a data aí na primeira questão. Tem um bolo, aí tem assim, ó, data. Aí você coloca lá a data. Aí embaixo tem dia da semana. Aí você vai dizer, ah,
Qual dia da semana? Na segunda, na terça, na quarta? Você, com a ajuda da mamãe, tem que. Eu sei que você é esperto. Você pode pegar o calendário e fazer isso, né? Só pede, só vai lá no mês, coloca a data. Tia, meu, no dia 28, 28 de. No dia 27 de novembro. Aí você coloca lá, 27. Qual é o dia da semana? Você olha lá no calendário. Tia, é um dia de sábado, uma segunda. Aí você coloca, tá bom? A quarta questão, ela também é bem pessoal, tá? Olha assim, ó, com a ajuda do seu responsável, mamãe ou papai, tá? Escreva a hora em que você normalmente A, acorda, B, vai para a escola, no caso, no horário normal, né? Quando você vinha à escola, né? Pela manhã ou à tarde, quem estudar de manhã. De manhã, quem estuda à tarde? C. Estuda em casa. Qual o momento que a mamãe. Aqui está falando no momento, né? No ano normal, tá? Mas se eu posso fazer agora? Pode. Qual o horário que a mamãe coloca para estudar? Tia, é agora de manhã que eu assisto a aula e faço as minhas atividades. Aí você coloca lá a hora, tá bem? Estuda em casa. Tia, 7h30, 7h30 às 9h. Aí você coloca. Item D. Qual a hora que você brinca? A mamãe diz assim, ó, agora você vai brincar. Vai brincar a tal hora. Até, né? Aí estipula um tempinho. Que hora você almoça? E que horas você vai dormir? Bom, então a mamãe vai lhe ajudar aí a responder. Eu sei que você também já sabe, né? A maioria aqui dos itens, ok? E aí agora nós vamos fazer agora com a tia Rosa a questão 5 até a questão 8. Vamos lá. Na questão 5, leia e responda. Item A. Quantos dias a semana tem? Ah, tia, quantos dias a semana tem? Tia, quantos dias a semana tem? Aí nós vamos precisar de espaço, né? A tia vai colocar para cá. Ai, tá tão. Eu queria tirar. Vou tirar aqui para a gente poder responder. Bom. Bom dia, coleguinha, como vai? Vou cantar para animar, né? Bom dia, coleguinha, como vai? Faremos o possível para sermos bons amigos. Quem lembra dessa canção, né? Bom dia, coleguinha, como vai? Deixa eu tirar aqui. Pronto. Vou usar esse espaço, tá bom? Pra não demorar muito. Então vamos lá. Deixa eu pegar aqui o pincel. É a questão 5, tá? Tia Rosa vai colocar aqui, ó. Questão 5. Questão 5, item A. Bora lá. Quantos dias a semana tem? Quantos dias a semana tem? Lembra que. O calendário, deixa a tia Rosa mostrar o calendário. Vamos ver aqui. A tia Rosa falou que começava no domingo, ó. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Já contei com domingo. Então, quantos dias tem a semana? Hã? Sete. Tia, a semana tem 7 dias. Aí você coloca aí. Tem 7 dias. Coloca aí. Pronto. No item B.
Bora lá. No item B, que dia da semana é hoje? Hoje, que dia é? É hoje. Que dia é hoje? Tia, hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira, tá? Terça-feira. Olha aí. No item C, amanhã será que dia? Se hoje é terça, amanhã é? Amanhã será quarta-feira, tia. Exatamente, ó. Quarta-feira. Bom, quarta-feira. Ontem foi que dia? Se hoje é terça, ontem foi? Você sabe, foi o quê? Tia, segunda. Exatamente, segunda-feira. Segunda-feira. Pronto. Ontem foi segunda-feira. Então, ontem foi segunda, hoje é terça e amanhã é? Amanhã será quarta-feira. Muito bem. Ok? Vamos para a sexta questão. Resolva o probleminha. Tia, probleminha sim. Lucas chegou à escola às 8 horas, pois teve que fazer exame de sangue. Seu horário de saída da aula é às 11 horas. Quantas horas Lucas passou na escola? Vamos calcular aí, tá bom? Então, Lucas chegou à escola 8 horas da manhã, 8 horas, tá? Depois teve que fazer exame de sangue. Então, seu horário de saída da aula é às 11 horas. Quantas horas Lucas passou na escola? A gente vai resolver agora, vai resolver o probleminha, tá bom? Com as informações que nós temos. Agora vamos para a sexta questão. Qual é a informação que ele me dá? Nós vamos fazer assim, ó. Tem um quadrozinho aí, né? Aqui é a sexta questão, tá? Tem um quadro, né? Aí você faz aquela linhazinha para separar, ó. Unidade, dezena. Faz aí, separa. Tia, que horas é que o Lucas sai da escola? Tia, 11 horas. Isso. Lucas chegou à escola 8 horas. Qual foi a hora que ele chegou? 8 horas. Como é só um número, eu coloco na unidade, tá? 8 horas. Então, agora a gente vai resolver, calcular. De 11 horas, tá? Se ele sai às 11 horas e ele chegou às 8 horas, qual foi o tempo de aula que ele perdeu? Ele quer saber, ó, quantas horas Lucas passou na escola? Foi menos, né? Porque ele chegou 8 horas. Então, vamos lá. Tia, eu posso tirar 8? Aqui é o quê? Menos, né? Por que que é menos, tia? Porque é 11, né? Eu vou ter que encontrar o tempo que ele perdeu. Então, eu vou subtrair, tá bom? Eu posso tirar 8 de 1? Pode não, tia. Então, o que é que eu faço? Eu peço, manda, é? Dezena, tá ela aqui no cantinho, ó. Pedi uma aqui, então não vai sobrar nada aqui, que eu pedi um emprestado. Ficou 11, agora eu posso tirar 8 de 11? Pode, tia. Vamos lá, olha. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos tirar 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantos sobraram? Ó, tia, sobrou 3. Pois foi o tempo. Tia, aqui eu posso subtrair alguma coisa? Não, não tem nada. E o 1 que tinha aqui, a tia Rosa pediu emprestado para cá, né? A dezena, uma dezena. Então, tia, quer dizer que Lucas passou quantas horas na escola? 3 horas. Então, você escreve aí, ó, passou... Lucas passou 3 horas. Você coloca, ó, 3 horas. 3 horas na escola. Na escola. Tia, não dá, não. É bem, é,
É pouca linha, não tem problema, pode sair fora, tá bom? Escreve embaixo, do lado, importante que você escreva. Bom, então, Lucas passou 3 horas na escola, tá bom? Ok? Vamos para a questão. Para a questão 7 agora. Questão 7, tia. Além dos relógios de ponteiro, chamados de relógio analógicos, também existem relógios que mostram as horas em uma tela. Nós chamamos de relógio o que a tia falou? Digital. Relógio digital. Os relógios digitais. Associe os relógios que estão marcando a mesma hora. Bora lá. Posso apagar aqui? Vou apagar só aqui, tá bom? Enquanto você escreve aí. Ok. Então, nós temos o primeiro relógio. Ó, o primeiro relógio. Segundo relógio. O primeiro relógio está marcando o quê? Ó, tenho 12 aqui. O ponteiro grande está apontando para ele, ó. Tia, ele está marcando. Aí tem 1, 2, 3, né? Ele está marcando para o. O pequeno está para o 2. Muito bem, vamos ver o outro. Aqui, ó, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos outro. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. 11 e 12. Tia, aqui está marcando. Ele está marcando. O pequeno está para o 6 e o grande para o 12. O maior para o 12. Então, que hora está marcando? Ok? Eu vou apagar embaixo, tá bom? Para fazer o desenhar aqui o outro relógio. Bora lá. O outro relógio, tia... Ah, não, tá errado, tá? Desculpa. Esse aqui que tá... Tá para o 6, tia. Isso. Então, tá marcando o quê? 6 horas, né? 2. Então, do outro lado, tem os relógios digitais. Tem o primeiro, está marcando 9 horas, tá? O outro relógio está marcando 6 horas. E o outro relógio está marcando 2 horas, não é isso? 2 horas, vamos ver. O primeiro relógio está marcando que horas? Olha aí, ó. Ponteiro grande, ponteiro pequeno. Está apontando para o 2. Tia, 2 horas. E você liga. Esse outro aqui do meio está apontando o quê? Tia, está apontando para o 9. Para o 9. 9 é bem aqui, tá? O 9. E o grande está para o 12. Apontando para o 12. Então, que hora é? 9 horas. E o outro está marcando o quê? 6? 6 horas, né? Pronto. Na oitava questão, senhora, leia o poeminha. Toda noite é a mesma coisa. Sono todo mundo tem. Quando eu fecho os meus olhinhos, outro dia logo vem. Legal, né? Outro dia logo vem. Ok? Tio, o que é para fazer? Eles agora respondam. Você acha que é assim como o texto diz? Quando eu fecho os meus olhinhos, outro dia logo vem. As horas passam mais depressa quando se está dormindo? O que é que você acha? Pode conversar. Tia, não dá para conversar, né? Porque a senhora fala, eu estou lhe ouvindo. Mas eu não consigo falar com a senhora, né? Então, pergunta para a mamãe. A mamãe é que está no lugar da tia Rosa, em casa, né? A mamãe, o papai, tá bom? Ok? Muito bem. Então, mas aí a tia Rosa vai falar daqui, tá bom? Vamos. Quando você está dormindo e que você, de repente, acorda, você... Ixi, já amanheceu o dia... Então, você acha que as horas se passou bem rápido, não é?
Mas não é. É porque a gente dorme, a gente não tem a consciência, né, que o tempo está passando, normalmente. Tá? Então não é. A gente acha. Bom? Mas na verdade não. O tempo ele vai no como diz lá o trava-língua, o tempo no tempo dele, né? Ele vai normalmente no tempo dele, tá certo? Então ele não passa bem rápido só porque eu me acordei rápido. Não, né, gente? Tá bom? Ok? Vamos ver aqui mais alguma coisa, tia Rosa. Ó, pronto. Aí, sobre medida de tempo, nós era só até a questão 8, não é isso? Tá bom? Só até a questão 8. Tia, e agora? Nós vamos continuar, porque a tia Rosa não vai dar um intervalozinho. Não vai dar um intervalozinho. Por quê? Porque você acordou agora há pouco, né? Então, bem rapidinho, já lanchou, tá certo? Então, toma só aí uma água, enquanto a tia vai desmontando aqui o nosso cenário, tá bom? Vai tomando aí uma água, vai ao banheiro, se você quiser, tá certo? Enquanto a tia desmonta aqui o nosso cenário. Pode ir, a tia Rosa tá aqui só desmontando, já já a gente continua, tá bom? Pode, vai. Se você quiser ir ao banheiro, vai. Se quiser ir tomar uma água também, pode. Tia, eu ainda não lanchei, posso tomar aqui um suquinho bem rápido? Pode, dá tempo, tá? Enquanto a tia Rosa desmonta aqui o nosso cenário. Ok? Bem rapidinho, porque é muita coisa, né, gente, pra gente desmontar aqui. Pronto. Ok, vou tirar aqui o calendário. Também a medida de tempo. Né? Tempo é muito, muito importante. Olha, quem inventou, quem foi o criador, tá? Essa belíssima invenção de que tinha de organizar o tempo. Ai, maravilhoso, né? Porque ajuda muito na nossa vida. A gente sabe a hora de comer, a hora de tomar banho, a hora de dormir, né? Tudo bem organizado. É muito... Quem criou, né? Quem foi essa pessoa tão inteligente que nos ajudou a organizar a nossa vida, né? Então está de parabéns. Porque se não tivesse essa organização do tempo, aí o mundo estaria um caos, né? Ok? Deu tempo para você tomar uma água. A tia já vai organizando aqui, enquanto a gente... Nosso próximo assunto, tá? Tia, que assunto é esse? Deixa você terminar aí, se organiza aí, tá bom? Já vai. Enquanto você terminar de tomar sua água.
Pronto, podemos continuar. Pronto, então esse é o nosso próximo assunto, ok? Falamos sobre o tempo, né? Falamos sobre o relógio, relógio de pulso, relógio digitais. Falamos também de calendário, dia da semana, os meses do ano, os dias, quantos dias tem cada mês. E você sabia, a tia só esqueceu de dizer para você a quantidade de ano, a quantidade de dias que dá o ano inteiro. Tia, começando do dia 1º de janeiro, que é o primeiro dia do ano, até o dia 31 de dezembro. Dá quantos dias? A tia esqueceu de falar? Mas tem aí no seu livro, olha aí no seu livro. Ah, tia, tem 365 dias. Exatamente, muito bem. Mas aí tem um ano, tá? Em quatro anos, ele tem um diazinho a mais, é, tia? Ok? Tem um dia, é um ano diferente, quatro anos, tá bom? Tem um dia diferente, tá bom? E aí nós vamos falar agora sobre outro assunto, mas também bem bacana, bem legal, que também serve para o nosso dia a dia, que é chamado medida de comprimento. Não é de cumprimentar não, né? Cumprimentar, oi, bom dia, tudo bem? Não, não é isso, tá? Comprimento está falando de, ó. Tio, o que é isso? Não é de dar bom dia, boa tarde, não é de cumprimento, é comprimento. É bem parecido, né, as palavrinhas? Não é cumprimento, é comprimento. Olha aí o nome, ó. Comprimento. É com. Cumprimento, de cumprimentar as pessoas, é com um aqui, ó, tá bom? Cumprimento. Aqui não, aqui é cumprimento. Diferente, tá certo? Exatamente, não é igual. Porque o cumprimentar é quando você passa, oi, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Oi, colega, oi, amigo. Como vai você? Então, isso é o quê? Cumprimento. Tá certo? Mas nós vamos trabalhar agora é comprimento, né? Tipo, eu posso dizer que é de distância, né? Tá bom? Então pega aí o teu livrinho lindo e maravilhoso. Lá na página 89 ainda, tá? Tem assim, ó, medidas de comprimento. Tia, essa medida de comprimento serve para quê? Para medir. Para medir o quê, tia? O tamanho. Mede o tamanho. Também mede a distância. É, tá? Medir. Então, diz assim, ó. Utilizamos as medidas de comprimento para medir o tamanho de elementos ou distância de um ponto a outro. A medida padrão de comprimento nós chamamos de... Primeira... Tia, ele diz aí que a medida, o tamanho de elemento serve para medir o tamanho do elemento ou a distância de um ponto a outro. Deixa a tia pegar aqui o pincel. Eu tenho aqui um pontinho bem aqui, olha. Um pontinho. Tem um outro bem aqui. Aqui existe o quê? Uma medida. Olha só, vou passar uma reta até lá. Mas aí a tia Rosa quer saber quanto foi que deu desse pontinho para esse? Qual foi a medida? Aí a gente faz o quê? A gente usa algum método para saber, né? Para saber esse tamanho, nesse caso aqui, esse comprimento. Tá certo? Então, o tamanho dos elementos ou a distância de um ponto a outro. Tia, aqui é o quê, tia? Uma distância. Distância. De um ponto a outro. Distância. Ó.
De um pontinho para o outro pontinho. Que distância será essa? Aí vai fazer o quê? Vai medir. Como é que a gente mede, tia? Ah, nesse caso aqui, como é, pode ser uma distância bem maior, né? Ou um pouquinho mais próximo, no caso aqui, como é bem mais curta, ó. A gente dá pra gente fazer essa medição mais rápido. Aí nós temos, tia, ele disse que nós podemos, a medida padrão de comprimento é 1 metro. Então eu posso medir essa distância através de 1 metro, 1 metro? Podemos. Aí nós temos vários objetos que representam isso. Que representa o quê, tia? Representa 1 metro. A tia Rosa trouxe aqui. Tia, vamos fazer aqui outro. A tia Rosa trouxe aqui um barbante, olha. Barbante. Barbante bem grande, tá? Ó. Tia Rosa vai colocar bem aqui. Acho que não dá pra você ver, né? Mas deixa eu. Tá bem aqui assim. Peraí, tá? Só ajeitar aqui. Ó, vou prender aqui, que não dá pra você ver, mas eu vou prender. Ó, a tia Rosa tá segurando, tá? Ó. Pronto, olha só. Dá pra você ver aqui, ó. Então, a tia vai prender ele aqui do outro lado. Olha. Deixa a tia prender aqui. Olha só, deixei aqui, tá vendo? Tia, se eu for numa livraria, num lugar que vende barbante, aí eu não quero comprar aquele novelo todo de barbante, mas eu quero comprar. Eu posso pedir em metro? Pode sim. Você pode dizer assim, olha. Moça ou senhor, eu quero 2 metros de barbante. Aí ela vai, ou ele, né, vai fazer o quê? A medição para poder lhe entregar. Mas aí a tia Rosa tem aqui um barbante bem grande. Olha só. Bom, já tinha até pregar aqui nesse. Aqui. Olha só, botei ele bem aqui, ó. Tá vendo? Ele vai de um ponto a outro. A tia Rosa sabe qual é o tamanho desse barbante? Não. Dá para saber a gente assim, só olhando o tamanho desse barbante? Dá não, tia. Não dá, né? Tá certo? Então a tia Rosa vai fazer assim, vou só mostrar, depois a gente vai fazer essa medição, tá bom? Olha, então a tia Rosa mostrou o barbante bem grande, né? Vou deixar aqui no cantinho no chão. Ok? Tá certo? Aí a tia Rosa trouxe outros objetos aqui pra gente, olha. Tia Rosa pegou ali das coisas ali da tia Cláudia, olha. Esse TNT. Não, esse TNT. Vocês lembram o que é isso aqui? Tia EVA. Aí a tia Rosa pegou esse EVA, aqui ó. EVA. Bom, ó. Assim mesmo. A tia Rosa pegou lá. Tinha um monte lá. A tia Rosa pegou esse. Só pra trabalhar com vocês hoje, tá bom? Olha. Aqui tem um pedaço bem grande, não tem? Mas a tia Rosa pode dizer se tem 1 metro, 2 metros, 5 metros. Pode? Não, gente, a tia Rosa não sabe qual é a medida desse EVA. Tá bom? Aí a tia Rosa trouxe, mas a tia Rosa não sabe o tamanho desse EVA. Então eu vou colocar ele bem aqui pra gente trabalhar já já, assim como o barbante, tá bom? Olha aí. Ok? Aí a tia Rosa também trouxe. Deixa a tia Rosa pegar aqui. Trouxe esse colchonetezinho, olha, de colocar
Quando você vai acampar, né? Ó, coloca para deitar em cima. Ou então você tá no cantinho aí, aí você quer. Você quer deitar no chão um pouquinho, né? Aí você coloca, ó. Tia, mas aí quantos metros tem aí esse colchonetezinho aí de dormir, de ficar em cima? Eu posso dizer que é 2 metros? 1 metro? Meio metro? Não, a tia Rosa não mediu. Ele precisa ser o quê? Medido. Aí a tia Rosa trouxe para mostrar para vocês. Ok? A tia Rosa vai deixar aqui também no cantinho, que é pra gente trabalhar isso. Já já a gente vai saber qual é a medida dele, tá bom? Tia Rosa aqui hidratar a garganta, né? Ok? Tinha o que mais que a senhora trouxe aí para a gente saber a medida? Ó, tudo que tem aqui a gente pode trabalhar a medida, dentro, na sala, na sua casa. Tinha a cadeira, a mesa da minha mãe. Muito bem. Você pode trabalhar a medida. Medida de tamanho, né? De comprimento. Então tem muitas coisas, tudo que está praticamente à nossa redor, a gente pode fazer isso. Ok? Esse caderno, por exemplo, a tia Rosa pegou aqui um caderninho, ó. Tia, eu posso medir esse caderno? Posso. Quando você compra um caderninho desse, ele já traz várias informações sobre o caderninho. Quantidade de folha, né? O formato, que é o tamanho. Aí vem dizendo, vem aqui, ó. 140 mm vezes 202 mm. Tio, o que é isso, mm? A tia Rosa vai dizer agora, tá bom? Vamos lá, deixa eu pegar aqui o livro. Então, assim, olha, ele diz assim: o metro, podemos trabalhar essas coisas que a tia mostrou, ó, o barbante, o EVA, o colchonete, tá? A gente pode trabalhar com o metro, porque ele é bem maior. Quando é maior, a gente trabalha. O que é que representa o metro? A letrinha, ó, a letrinha M, tá? Quer dizer metro. O metro é dividido por unidades de medidas menores do que ele, tá? Unidades de medida. Tia, essas unidades medidas são chamadas de quê? Deixa eu te colocar aqui, ó. Primeiro, metro. Ó, metro, tá bom? O metro, ele é representado por quem, tia? Pela letrinha M, tá? Quem é menor do que o metro, tia? Que ele diz aí, o metro é dividido por unidades de medidas menores, como o quê? Centímetro. Ó, centímetro. Tia, e o centímetro? O centímetro é representado por que letrinha? C, olha, CM, tá bom? Representa o centímetro. E aí nós temos menor ainda. Tia, qual é? O milímetro. Milímetro. O milímetro. Tia, quais são as letrinhas que representam o milímetro? MM, tá? Milímetro. Quando estiver falando de metro, é a letrinha M, tá? Quando estiver falando de centímetro, CM. Quando nós estivermos falando em milímetro, MM, tá bom? Então, só a medida maior, que é metro. E aí vem as medidas menores, que é centímetro e milímetro, tá bom? Menores do que 1 metro. Ele tinha 1 metro, tem quanto centímetro? O metro, ele é igual a 100 centímetro.
100 centímetro. O metro, ele é igual a 100 centímetro. Ai, tia, é 100 centímetro, tá certo? Tia, e um centímetro? Um centímetro, ó, um centímetro é igual a quantos milímetro? Tia, 10 milímetro é igual um centímetro. Ele é igual a 10, o quê? 10 milímetro. Ok? Então, 1 metro é igual a 100 centímetro. 1 centímetro é igual a 10 milímetro. Bom, então a soma vai diminuindo as unidades menores, tá bom? Para medir a distância de uma cidade para outra, por exemplo, usamos uma unidade de medida maior, que é o metro, ou seja, maior que o metro, que é o quê, tia? O quilômetro. Tia, o quilômetro. Tia, o quilômetro, quanto é que vale? Qual é a letra que representa o quilômetro? Então, para medirmos a distância de uma cidade para outra, por exemplo, usamos uma unidade de medida maior que o metro. Então, gente, o quilômetro, ele é maior do que o metro, tá? O metro, ó, começando do menor para o maior, milímetro, centímetro, metro e quilômetro. Para a gente saber uma distância bem maior, a gente usa o quê, tia? O quilômetro. Ah, tia, eu vou, agora, nesse final de semana agora, eu fui para casa da minha avó. Ela mora em outra cidade. Mas quando eu passei, lá na plaquinha tinha assim, olha, é 1.800 quilômetros. Então, essa é a distância, né, que você tem para chegar na casa da sua avó. Então, ali a plaquinha estava indicando a distância que estava faltando para você chegar até lá. Ok? Então, nós usamos o quilômetro, tá? Ok? Tia, como é o quilômetro? É cá. É cá, ó, km, tá bom? Quilômetro. Ok? Quando você vai, vai viajando, vai de carro, de ônibus, você vê as plaquinhas. Tá faltando quantos quilômetros, né? Aí 80 quilômetros, 20 quilômetros, 10 quilômetros. Aí é o quê, tia? É a medida de comprimento, tá? É a distância que você está percorrendo. E aí a tia Rosa trouxe aí para nós. Espera aí, tá? A tia Rosa trouxe outros objetos para a gente trabalhar também, tá? Espera aí só um minutinho. Além da, ó, tia, o que é que representa aí o metro? O que a gente pode medir o metro? Ah, nós podemos medir. Quando você, a mamãe vai numa loja de tecido, ela diz assim, moço, me dá aí um metro de tecido verde, um metro de tecido estampado. Aí ele vai medir. Mede, corta, aí entrega para a mamãe, não é isso? Só um minutinho. Cainã, vai na Cadriana, viu, gente? Então a mamãe aí é usado o quê, tia? O metro. Ele já tem lá na loja, já tem a medida, né? Ele pega lá aquela medida dele de 1 metro, aí ele mede, aí corta e entrega para a pessoa, né? No caso, para a mamãe.
Tia, então ele tem como se fosse uma régua, mas não é, é uma régua maior, tá? Que é, tem a medida de 1 metro. Então, no caso, estão quantos centímetros? É uma régua grande, né? Digamos assim, bem maior, que tem 100 centímetros, tá? De 1 metro. Tia, e. Tia, qual é outro objeto que nós podemos medir? Ah! Aí no seu livro está mostrando aí alguns objetos. Quais são eles? Tia, aqui tem uma régua. Isso, olha aí, tem uma régua. Uma régua, tem também o quê? Tem uma trema. Obrigada. Olha só, a tia Rosa foi pegar ali, ó. Bom? Você está vendo essa madeira aqui, ó? Pronto. Então, os vendedores na loja, eles têm tem uma medida como essa, ó. Aí, tia, ele sabe quanto é aqui. Exatamente, tia, tem 1 metro. Aí ele vai medir. Olha aí aqui, ó. Vamos lá. Tá, tia Rosa, pode medir agora, saber quantos metros tem aqui? Pode, olha. Vamos medir. Pega aqui o metro. Olha, tia, tem 1 metro. Olha aí, ó. Vendo, ó, o tamanho? 1 metro. Então, aqui nesse EVA, nós já medimos, né? E tem o quê? Tia, tem 1 metro. Muito bem, olha. A medida desse EVA é 1 metro. Tia, nós podemos medir algo maior do que 1 metro com essa medida aí? Podemos, tá? Porque essa aqui é uma régua, mas é uma régua bem maior. Que ela tem o quê, tia? Tem 6 centímetros, que é 1 metro. Ó, ela está toda. Não dá para você, não sei se dá para você ver, mas ela está toda numerada aqui, ó. Toda numeradinha, ó. E centímetro. Vai até aqui, toda numerada. Então você pode, por exemplo, aqui, né, ó. Olha, tia Rosa. Então, tia Rosa, aqui tem. Vamos medir aqui. Mede aí para a gente saber quantos metros tem, ó. Estou medindo, tá vendo? Ó, daqui para cá, pronto. Bem aqui, ó. Deu 1 metro. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui. Tia, então tem mais de 1 metro. Tem mais de 1 metro, ó. Ok? E, tia, como é que eu vou saber? Qual é essa medida aí? Porque você mede 1 metro e aí depois você inicia novamente. Aqui, ó, coloca aqui de novo. Aí você vê até onde é que vai. Por exemplo, aqui vai até o 13. Então tem 1 metro, 1 metro e 13 centímetros. Olha, tá vendo? A tia mediu. Tem 1 metro e 13 centímetros. Ok? Então dá para medir, ó. Tia, dá para medir 5 metros? Dá. Você mede uma vez, aí conta, mede de novo, vai medindo até dar 5 metros. Certo? Então esse é 1 metro, tá? É uma régua grande que serve para medir 1 metro. Tá bom? Ok? Então esse foi um dos objetos também que a tia Rosa trouxe para mostrar para vocês. E aí nós temos também, tia, uma régua, a régua pequena, aquela que nós usamos na escola. Isso, que é uma réguazinha menor, né? Mas quando você pega ela, você observa que ela vem toda marcadinha, não é? Isso, tem o zero, aí vem o um, dois, três, cinco, né? Aí ele vai. Aí tem toda a medida na régua, o centímetro. Né? Tem o quê, tio? Centímetro. Ok? Então a nossa régua, ela vem toda marcadinha, que é pra gente marcar o espaço no caderno, né? No caderno, na folha, pra gente fazer algum tipo de medida, se for preciso, no, na aula. Ok? Então ela é menor do que 1 metro. Então a régua, ela tem. Uma régua ela é bem menor, né? Então ela tem o quê, tia? Ela tem centímetros, tá bom?
Tia trouxe mais alguma coisa para a gente ver aí? Trouxe sim. Olha aí, no livro de vocês tem o que aí, olha. Ele diz assim, ó, para medir a distância de uma cidade para outra, nós já falamos, né? Aí a tia mostrou alguns objetos e a tia trouxe também esse aqui, olha. Tia, o que é isso aí? É uma trema, tá bom? Também é de medida. Tia, serve para medir o quê? Ah, tia. Você observar, olha, ela tá toda numeradinha, olha. Olha só, toda numeradinha, tá vendo? Ó, começa no número 1, aí ele vai, ó. Vai, né? Toda numerada, tá vendo? Até o finalzinho dela. Aí do outro lado, quando chega aqui no final, ó, no finalzinho, aí tia vai até o 149. E agora? Aí do outro lado também. Ó, e do outro lado também ela vem numerada. Então, a trema, ela é toda numerada, tá bom? Ela tem aqui os centímetros. Ela pode medir o milímetro, o mm, né? Milímetro. Não. Opa, caiu aqui. Pode, tia, pode medir o centímetro e o milímetro, né? Opa, vamos lá. Deixa eu pegar aqui o livro. Então, o centímetro, o milímetro que é o mm, né? Que é menor do que o centímetro, tá bom? E aí, essa trema pode marcar tudo isso. Tia, e quem é que usa essa trema? Em que local a gente pode ver? Na costureira, por exemplo. Também na loja de tecido, tá? Se ele não tiver aquele metro lá, essa régua de madeira, que é usado para medir o metro, ele usa, pode usar a trema, tá bom? Ele usa a trema. Mas geralmente quem usa é quem? A costureira, porque ela vai tirar a nossa medida. Ela mede, ó. Ela vai medir o nosso ombro. Aqui, ó. A tia Rosa, deu 47. 47. Ela vai medir, né, o tamanho, tá? Começa do 1, tá? O tamanho da blusa, tamanho, se for um vestido, maior, né? Se for uma blusa, menorzinho. Vamos bem aqui, a tia Rosa, ó. Pronto, deu 62. Então, serve, a costureira usa para fazer a medição, tá bom? Ok? Para medir os tamanhos. Pronto, muito bem, né? E agora, tia? Você já sabe o que é medida? Já podemos saber quais são os objetos, né? A tia Rosa trouxe vários objetos aqui para a gente fazer as medições. Tia, o quilômetro dá para medir com o quê? Ai, o quilômetro não dá para medir assim com a régua, não dá para medir com a fita métrica, tá? Aí é bem mais diferente, porque aí tem uma pessoa responsável para fazer isso, tá? Porque muito, é bem, por exemplo, 1.000 quilômetros, 2.000 quilômetros, tem como a gente medir? Nós não tem, né, gente? Mas a pessoa responsável pela, digamos assim, pela a via, né? Pelo ABR, a CE, as estradas, tem a pessoa que ela faz essa medição, tá bom? Então, pronto, ele diz assim, o metro foi primeiro representado como unidade de medida unificada no mundo inteiro. Então, o metro, o homem sábio, muito sábio, né? Ele descobriu o que tinha primeiro? O metro, a medida do metro, né? Ó, do metro, tá? Primeiro ele descobriu, ah, né? O muito sábio. Aí ele foi lá e descobriu, ele inventou, né? O quê, tia? A medida do metro. Então ele contou do 1 até o quê? Do 1 até o 100. Então
criou essa medida para facilitar, principalmente naquela época que o povo vendia tecido, linhas, né? Então, para facilitar a vida do homem também, a nossa vida, tá? Então, a primeira medida que foi inventada foi essa, do metro. Depois, o homem, com a sua sabedoria, ainda foi criando mais coisas. Aí ele criou o quê, tia? O centímetro. Depois, milímetro. Aí ele foi calculando aí as medidas até chegar em todas as que nós temos hoje, tá bom? E por último, e até chegar aí no quilômetro. Ok? Tia, tem mais alguma coisa que a gente pode fazer essa medição? Ah, tia Rosa esqueceu do barbante, não foi? Olha, tia, o barbante mede quantos metros? Vamos medir, olha aí. Vamos medir, tá? Vamos ver aqui, deixa eu procurar aqui o número 1. Aqui. Ó, tia Rosa vai medir aqui esse barbante, daqueles pontinhos, olha. Aqui, 1 metro. Parei bem aqui, ó, tem 100 centímetros, então é 1 metro. Deixa eu te saltar aqui para saber quantos metros tem o restante. Pronto. Aí, tia, o que é que eu faço? Eu começo de novo, de lá, do pontinho que a tia tá marcando, ó. Marquei aqui. Aí eu coloco aqui e vou de novo, ó. Vou medindo de novo. Então, eu já tenho aqui o quê? 2 metros. 2 metros? É. Ainda tem barbante. Vamos ver se dá mais 1 metro. Já tem 2 metros. E agora, coloca-se aqui e mede de novo. Olha, tia, tem 3 metros. Cada vez que você mede, é 1 metro, viu? Você vai juntando. Então, eu contei já 3 metros. Tia, sobrou um pedaço, olha. Dá 1 metro não, que eu sei que é pequeno. Então, a gente, mas mesmo assim, a gente faz a medição. Começa lá do número 1, ó. Coloca lá e aí vê até onde ele vai. Olha, ele veio até o 43. Então, ele tem 3 metros e 43 centímetros. É grande, né? Olha aí. Então, esse barbante que a tia trouxe tem 3 metros e 40 e 43 centímetros. Ok? Muito bem. E aí, parabéns para você, tá? Então, vamos agora para a nossa atividade, tia Rosa. Vamos lá. Vamos lá. O que é que pede aí, tia? Deixa eu te apagar aqui. O que é que pede aí, tia? Nossas questões de hoje para a gente trabalhar. Vai lá na página 90. Diz assim, olha. Usando uma régua, peça... Não, usando uma régua, meça, medir, tá? Meça é de medir. Meça e registre o comprimento. De que, tia? Item A. Do seu lápis. Você pode fazer isso em casa, tá? Tia, essa questão dá pra fazer, pra senhora fazer aí? Vamos ver, a tia vai fazer com o lápis da tia, tá bom? Mas você pode fazer em casa com o seu, ok? Eu vou fazer com o pincel da tia, tá bom? Vamos lá, na primeira questão, tem o item A, B, C e D, ok? Então, eu vou medir. Tia, tu vai medir, eu vou medir com a fita métrica, tá bom? Então, ele quer... Que nós me. Que a tia Rosa meça o quê? É. Eu vou fazer isso com o meu pincel, tá bom? Ó, vou começar aqui. Marco aqui, ó, número 1. Aí eu vou ver, ó. Foi até. Olha, tia Rosa, até o 14. Então aqui é o quê? Até o 14. É 14 metros? Não, tia. É 14 centímetros. Então, você coloca aí. O pincel da tia Rosa mediu 14 centímetros. Aí você coloca, ó, centímetro. Centímetro.
Olha. É 14 centímetros. Ixi, tia. Exatamente. Foi o que deu aqui, ó. 14 centímetros, tá? Do número 1, ó, até o 14. Tá bom? Pronto. Vamos ver o que é que ele pede agora no B. Do seu caderno. Ai, do meu caderno. Vamos ver agora. A tia Rosa não tem nenhum caderno grande aqui, mas tem um caderninho pequeno. A tia Rosa vai fazer isso com o caderninho pequeno dela, ó. Aqui, ó, tá bom? Vou lá, vou medir. Coloca no número 1. Olha, pronto. Olha, número 1, tá? Aí foi até o número 20. Tita, o teu caderno tem 20 centímetros. Muito bem, coloca aí no item B. 20. Aí repete essa palavrinha aqui, ó, centímetro. 20 centímetro. Ok? Vamos ver o item C, o que é que ele quer? O seu palmo, ou seja, da mão, né? Aqui, olha. Dá pra fazer isso, ó. A tia vai fazer com a mão dela, tá? Você pode fazer aí com a sua. Tia, como é que eu vou fazer? Vou fazer essa medição? Você vai desse dedinho, tá? Desse dedinho até esse aqui, ó. Tá bom? O pequenininho. O mindinho, né? Que nós chamamos. Pronto, a tia Rosa vai fazer essa medição, ó. Deixa eu só apoiar aqui. Vou apoiar aqui, tá bom? Ó. Pronto. Ó, vem até aqui o 21, ó. Do 1 aqui até o 21, tá bom? Até o 21. Então você vai colocar aí, ó, 21 que? 21 centímetro. 21 centímetro. No item D, vamos ver o que que tá pedindo. Do seu estojo. Ah, tia, tem um estojo aqui, deixa eu te pegar. Do seu estojo. Vou te pegar, tá bem aqui, ó. O estojo da tia Rosa. Pronto. Do seu estojo, tá? Pronto, a tia Rosa vai fazer a medição do estojo. Começar daqui, ó. Colocar o número 1, tem que começar sempre do número 1, na marquinha, tá? Ó, o número 1, até. Eita, tia Rosa, deu o quê? Olha, 21. 21. Da largura, tá? 21 centímetro. 21, ó, 21. Repete, ó, centímetro. Só repetir a palavra. 21 centímetro. Ok, que legal, né? Vamos para a próxima questão. Diz assim: de acordo com o que você aprendeu sobre as unidades de medida de comprimento, complete as lacunas. Vamos lá. Você já fez isso aí? Item A: vou apagar aqui, tá? Você pode fazer aí com a mamãe. Bora lá. A segunda questão, tá? A. Tia, U é a unidade padrão de medida de comprimento. O quê? O metro, tia. O metro. Metro. Pronto. O metro. Na B, o metro está dividido em unidades. Maiores ou menores? Menores, tia. Muito bem, menores. 1 metro tem quanto centímetro? Olha, 1 metro tem quanto centímetro? Tia, 6 centímetros. Bote aí, 100 centímetros. D. 1 centímetro é dividido em 10 partes iguais, chamadas de quê? Milímetro. Milímetro. De milímetro, tá bom? Na terceira questão. Na terceira questão, tia Rosa não vai estar aqui no quadro, não, né? Que é bem fácil. Tem as imagens aí, ó. Alguns produtos compramos por metro. Circule-os a seguir.
Nós podemos comprar a mangueira no metro? Sim, né, tia Rosa? Podemos comprar o tecido no metro? Podemos, a tia Rosa deu um exemplo, não foi? Podemos comprar a corda no metro? A corda? Podemos, tia. Podemos comprar lápis no metro? Não, tia, porque ele é menor. Então não podemos comprar no metro. O pão, podemos comprar no metro? Não, tia, que o pão é pequeno. Mesmo sendo aquele maiorzinho, ele não dá um metro, ele é menos. Então não dá, tá? Então é o quê? A corda, a mangueira e o tecido. Tá bom? Quarta questão. A escola de Adalberto fica a 200 metros da sua casa. Santiago tem que percorrer o dobro dessa distância. Quantos metros Adalberto e Santiago percorrem para ir e voltar da escola? Vamos lá, na sentença matemática. Então, nós temos as informações. 200 metros mais 200, que é o dobro, né? Está dizendo que é o dobro. Igual... Deixa a tia Rosa apagar ali. Vou botar para cá, tá bom? Aí eu tenho as informações, a quarta questão. Eu tenho o quê? Quais informações? Sentença matemática. É 200 metros mais o dobro. Qual? Mais o dobro. Então é 200 mais 200, ó. Então, as informações. A escola de Adalberto fica a 200 metros de sua casa. 200 metros de sua casa. Santiago tem que percorrer o dobro dessa distância. Qual é a distância que ele vai percorrer? É 200. Só que ele vai fazer o quê? Vai duas vezes, ó. 200 vezes 2, né? Duas vezes, ó. 1, 2. Fique 2. Bom? É igual a quanto? 200 mais 200. Basta você, ó. Conta aqui as centenas. 2 vezes 2. Tia, dá 4. Aí você, quantos zeros? 400. Mais quanto? O dobro? Tia, mais 400. Exatamente. Pronto. Agora você vai calcular de Adalberto. Primeiro de Adalberto. Coloca aí. Bota o ADzinho de Adalberto, tá bom? Então é 200, Adalberto. Você pode fazer lá a casinha, tá? Da unidade. Deixa eu botar pra cá pra gente fazer. Ó, unidade, dezena, centena. Então, você coloca aí 200, né, ó, 200, depois mais 200, dá quanto? Calcula, zero, tia, é mais, tá? Zero, 2 mais 2, 4, pronto, aqui é a distância de Adalberto, tá? E vamos ver de Santiago. Santiago, tia, unidade, dezena, centena. Pronto. Qual é a dele? É 200 também. 200. E aí você faz o quê? Você soma. 200 quilômetros mais 200. Aqui eu já sei, tia, é zero, faço só repetir. Então, 2 mais 2, 4. Pronto. Então, aí ele vai somar, ó. Do Adalberto mais de Santiago, que dá quanto? 4 mais 4, tia, dá 8. Isso. Aí você repete o quê? Os zeros, ó. Então você pega 400 mais 400, que vai dar quanto? Vai dar quanto? Ó, 0, repete, 0, repete, 4 mais 4, 8, né? Então, ele vai percorrer 800 o quê? 800 quilômetros, né? Que ele tá pedindo esses quilômetros, ok? Muito bem, aí você coloca aí embaixo, resposta, Adalberto percorre 400 metros e Santiago 800, que era o dobro que ele tava perguntando, né? Pronto. Com a ajuda de uma fita métrica, tá? Você... Qual é a sua altura? Faz aí com a mamãe vai te ajudar, tá bom?
Na sexta questão, ele pede: observe o tamanho de cada lápis e responda. Tem dois lápis, o maiorzinho e o menorzinho. Você pede aí a mamãe, pode ser com a sua régua. A sua régua dá para fazer isso, tá? Que ela é menor. Então, aí você vai medir, fazer a medição e vai calcular. Tá na hora, né? Terminar. Pronto, gente. Olha, se não der tempo, tá, meus amores? Vocês façam aí com a mamãe, tá? Ok? Então você faz a medição aí. O lápis maior, claro que vai ser um tamanho maior, né? E o menor, aí você calcula aí, tá bom? É o item C. Juntando o lápis menor e o lápis maior, quantos centímetros dá? Para isso, você vai ter que calcular o primeiro e o segundo. Você primeiro olha o cálculo aí, você vê a medida, tá? A medição dos dois. Aí você vai responder o item C. Ele quer saber os dois juntos, quanto é que dá, quantos centímetros. No D, qual é a diferença entre o maior e o menor? Aí você vai também fazer calcular, tá bom? Ok? Você calculou aí. Na sétima questão, escolha um metro ou um centímetro para medir a altura de um prédio. Ixi, tia, como é que eu vou fazer isso? Ele só quer o objeto. Qual é que você vai usar para fazer essa medição? A altura de uma árvore, o comprimento de uma folha. Aí você vai usar aí um metro, centímetro, tá bom? Ok? E aí vocês vão fazer o restante aí sozinhos em casa com a mamãe, tá? Que a nossa aula está terminando por hoje. Então, ó, muitos beijos para vocês. Fiquem com Deus, tá? E façam a atividade direitinho, tá bom? Beijos, meus amores. Até amanhã com a tia. Pode cortar.